Hoje vamos conversar sobre a exclamação de Atena no servidor global. Ainda não trouxe nenhum vídeo falando sobre e eu queria fazer alguma coisa diferente do que eu já trouxe nos outros vídeos, e nessa gameplay que eu pretendo trazer aqui para vocês, mostrar um pouquinho aí do potencial de cada unidade, tá? De todas as skills dos personagens. Então vai ter um momento aqui das replays que eu irei apresentar pra vocês, onde o Aioria brilhou, o Mu brilhou, o Milo brilhou e o trio brilhou. Nesse vídeo, então, é tipo para criar estratégias para vocês utilizarem, para quem ficar interessado em pegar a exclamação de Atena ou para quem quiser brincar com ele nos duelos sagrados. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do Nenksan Kseya Awakening. Um resumo geral, eu acho que ele não entra no Tier 1, né, tipo top personagem do jogo, mas ele virou um personagem bem interessante, tem potencial para chegar no Jamiel, né, para ser algumas formações do Jamiel. Montei 4 formações aqui para mostrar o desempenho de cada unidade que eles podem oferecer e para sempre acrescentar ainda mais dicas para vocês. Esse vídeo ainda não é de review, talvez eu poste na segunda-feira o vídeo de review dele, né? X motivos para investir na exclamação de Atena, onde eu vou falar vantagem, desvantagem, builds e tal, que é mais para mostrar uma gameplay dele, porque até mesmo ele é muito complexo, então precisaria de 2 vídeos. Então isso é como se fosse a parte 1 do vídeo, né? O outro eu vou fazer mais teórico, aqui vai ser mais técnico, beleza? Separei aqui 4 replays. O primeiro aqui, deixa eu ver minha colinha, é o Márcio. Vamos achar o Márcio aqui. O Márcio eu vou focar no Milo, tá? Para vocês verem como o Milo é interessante. O Milo, lembrando, todos os danos aqui vai ser melhor, provavelmente, nos duelos galácticos. Então o Milo vai melhorar o dano, porque o dano dele aqui é razoável, tá? Mas o Milo, ele é mais pra finalizar o cara. Tipo, ele tá com metade da vida pra menos, é quase uma execução da Atena, pra vocês terem como referência. Então verifica aqui, ó, duplo turno da Luna. Coloquei o Shurinha aqui, né, caso o cara esteja protegendo ali com o Shiro Divino, com a June. Então usando aí um pouquinho o Shurinha também nessa build. Vocês vão ver o que eu vou fazer com o Kano ali, né? Eu tirei o Kano, coloquei o Milo, já quase finalizei ele. Lembrando que o Kano é papel, né? Então ele não vai causar esse dano todo no Odisseu. Inclusive deve ser o meu segundo alvo aqui, pelo que eu me recordo. Ele combina também, né, com esse tanto de hit com o Rada, né? Acaba que o Rada vai ativar bastante. Se eu não me engano é ataque crítico, ataque físico, né, que o Milo causa aqui. Então vamos lá, vou eliminar. Aí um bug, não sei se é bug, mas olha só, ele não reviveu. Ok, ele não impediu o revive do Odisseu, então a gente vai ter que saber quem que ele neutraliza o revive, quem que ele não neutraliza o revive, né? Ficou um pouquinho confuso essa situação aí. Aí como não ia finalizar mais ninguém, usei o Mu, que é custo 0. E dei uma curada aí no time e eu ganho meu revive também. Lembrando que mesmo que ele não tenha um dano topaço, né, tipo topzera, ele é um personagem que tem uns status elevados, né, tem uns status acima da média. Como tá usando Luna aqui, dá pra você usar Shun, que eu vou mostrar na próxima replay. Dá pra você usar a exclamação e depois você usa uma segunda estratégia. Olha só, o dano no Arachique, né, foi bem flop, mas a Luna brilhou dando triplo turno aqui. E ele nem reviveu, coitado. Enfim, e aí eu vou vencer ali com o Radinho. E vamos para a próxima luta, mostrando aí um pouquinho do desempenho dele com o Shun MM, que vai ser muito mais interessante comparado à Luna, né? Só que você vai tipo dar um ataque básico e tal. Aqui eu vou enfrentar aqui ao Araya Edward. Aqui, ó. Edward. É o que eu vou usar com o Shun MM, com build, para usar a exclamação de Atena na rodada 1. Caso você tenha interesse, fica aí uma estratégia. Vai precisar de bastante gerador de energia. Eu gostaria que tivesse aqui um Doku divino. Olha o Doku divino aí, né? Eu já hypando o Doku. Pra essas coisas aqui, é porque a Atena, o CR dela, para muitos jogadores, vai demorar. O CR da Atena talvez, para muitos jogadores, vai chegar aí talvez em novembro, dezembro, o ano que vem. Então o Doku vai ajudar bastante aí. Ao contrário do Kiki, poderia ser o Kiki? Poderia ser o Kiki, mas o Doku acredito que vai ser melhor. Então olha só o tanto de energia que gerou. Eu coloquei aqui no Orfeu, não precisava da contagem. A contagem é 6 de energia. Você tem que deixar aí para exclamação de Atena. Um Shun MM. Olha só, na rodada 1 Já dei a exclamação de Atena, depois você coloca aí alguém que você achar interessante. Uma Aioria, o Mu, que eu acho a melhor opção, né, pra garantir o revive. Mas como eu tava com bastante energia, por causa da Atena, né, gerando aqui, eu já usei o Milo pra finalizar 2 na rodada 1. Olha que rodada 1 da exclamação de Atena, velho. Foi muito bom mesmo. O cara vai copiar a exclamação de Atena, né, então a gente vai ver um pouquinho de gameplay a mais. A exclamação de Atena, essa luta aqui vai demorar pra caramba por causa da Pandora contra o Afrodite. Então isso aí só mesmo pra mostrar o combinho aqui pra vocês. Eu usei aqui o Aioria pra neutralizar o Mu, né, pra ele não dar o ataque base e multiplicar ainda mais as muralhas. Então é uma estratégia que você pode utilizar com o Aioria. E olha só, tipo assim, o Aioria ele é bem oportuno, como vocês puderam perceber. O Milo é oportuno, o inimigo tem que estar com menos da metade da vida, provavelmente. Se a vida do inimigo tiver full, o Milo não vai ser interessante. Aí fica o Mu sempre pra dar um tanquinho a mais no seu time, né? Uma sobrevivência melhor. Então tem várias estratégias e ele é muito situacional. Vai ter momentos que vai ser bem interessante, vai ter momentos que vai dar uma flopada e você pode usar o ataque do trio, né? Da exclamação de Atena de 3 de energia. Beleza? Lembrando que a Aioria ainda reduz a energia do seu time, então é bem interessante. E aí fica um pouquinho mais barato caso você use o Aioria e fica imune a controle também, que eu vou mostrar nesse vídeo, inclusive, né? Mas vamos passar aqui, eu vou finalizar com a exclamação de Atena em um determinado momento, né? Porque o Mu ali flopou. Para não prolongar demais o vídeo, que a luta vai se estender bastante. Vamos para a próxima, que é grande também, né? A próxima é contra o Kenileu. Kenileu, eu perdi, inclusive. É, não é só vitórias não, né, gente? Mas o foco aqui é mostrar os combos, né? Se eu não me engano, esse aqui eu separei por causa do Thanatos. E aqui eu estou usando o Aioria. Então o Aioria foi um pouquinho efetivo aqui. Fora que aqui a gente tem ainda um Caim, que a galera não gosta muito de usar o Caim. Outra estratégia é você usar o Shun MM na frente da exclamação para ativar as passivas mais rapidamente, tá? Isso aí é bem interessante. Eu tive aqui a ressurreição. O cara tá com um gerenciamento de energia bem horroroso ali. Eu vou atacar o Thanatos e ele não tem 2 de energia. Se o alvo não tem mais energia pra gastar, pula a vez dele, tá? Se for somente ataque base. Isso é muito bom, pular a vez do Thanatos. O que aconteceu? Ele não deu a marca do olho em ninguém aqui no meu time. Aí o Thanatos atrasou muito mais o desempenho dele aqui, né? Mas como meu time ele tá muito lento, no quesito dano, o Rada não tava causando dano aqui de forma alguma. Eu tava contando com o Rada porque até mesmo o time do meu oponente é todo tanker, né? Como vocês podem ver, não tem ninguém papel. Aí deu uma flopadinha aí. Mas é só mesmo pra mostrar aqui um pouquinho do desempenho do Aioria. Eu já ativei o Muzinho ali. É muito interessante você ativar o Muzinho. Ele vai tentar aqui, ó, usei o Aioria, vai dar umas misplay, principalmente jogadores aí que não entendem muito do oponente. Olha lá, usou o comandante Pandora contra o... Ele vai usar na próxima vez, contra a exclamação. Vou chamar de trio, é mais fácil falar. Contra o trio. E não vai funcionar, tá? Isso aí que é o interessante. Então vai ter alguém imune a Pandora, caso em rodadas lá no final da luta, mostrando o potencial que o trio tem no final da luta por ficar imune a controle também, né? Aqui ela tá com redução de energia. Cara, o set deles tá legal. Não tá um set tão roubado, mas tá legal. Ó, o revive do Odisseu ativou primeiro, aqui do Caim, né? Queria saber disso. Aí, ó, comandante Pandora agora, ó. Do. Neles, olha lá, imune. Cancelamento, misplay. E vamos pra última build aqui que eu gostaria de apresentar pra vocês. Que é do Mu, né? O Mu sendo efetivo. Mas aproveita esse momento pra deixar seu like, a sua inscrição, se possível, compartilhar. Né? Mostrando aí inspirações pra vocês usarem esses personagens com as suas builds únicas. O Mu ele ficou bem interessante, principalmente para combos de kill, principalmente com a Lone, tá? Então estou usando a build aqui com a Lone. Nos duelos sagrados não dá para saber qual é o cosmo que o adversário está utilizando, infelizmente. Mas podemos citar que geral aqui está de dente, de dragão ou árvore da ressurreição. E aqui também uma fortaleza. O cara já deu um spray, né? Deu aqui no Alone, nada a ver. E ele também é bom contra Milo, né, o nosso amigo aqui, tem o Aioria pra dar um ataque em área e depois se dá duplo turno pra ele também, dá pra você dar o... Como é que fala? Dá o ataque base, né, se você tiver alguém que apareça o Milo pega a vez, muito bom. Então aqui ó, vamos fazer de conta que nosso amiguinho infelizmente flopou, né, ele ativou o revive ali. Mas se não tivesse revivido, eu dei o ataque base, dei o selamento aqui, tá vendo? Ó, Cosmo selado do Yoga. Se não tivesse revivido, o Yoga seria perecido. Se você viu que o Yoga tivesse com um dente de dragão, por exemplo, é uma árvore, né? Eu vou usar de novo, eu vou selar geral aqui, ó. Deixa eu ver. Eu vou selar de novo aqui o outro Yoguinha. Ó, selei ali, ó, se ele tivesse. E pela selei os dois. Se os dois tivessem aqui com a árvore ou o dente, não teria ativado. Então, quando você estiver usando duelos galácticos aí, ó, você verifica lá com alguém, se você tá com a Lone depois dele, tá com o Milo Divino, por exemplo, depois, algum atacante top, né? Você vê, avalia aí a fila, ou por exemplo, ah, o meu personagem tá lento, mas o Kano meu tá o primeiro da fila. Então selo o Cosmo aqui de quem já atacou, que o Kano chega na próxima rodada e finaliza. Aqui ó, vai perder a vez do Milo, ó, o Milo é a próxima a jogar, tá vendo? Vai perder a vez. Mesmo com 500 de energia, propor, e é isso, venci. Comenta aí, o que vocês acharam do trio de Atena? Eu gostei, eu não pretendo gastar muitos livros nele, talvez eu deixe ele no 3, a minha expectativa é só para completar o treinamento mesmo. O 3 não seria o indicado, tenho que ver ainda os upskills dele, como é que vai ser, se eu vou querer deixar alguma coisa no nível 4, mas meu hype maior tá no Doku Divino. Ainda mais que o Doku, eu pretendo deixar ele... Não sei como eu pretendo deixar o Doku também, não. O Doku é mais barato, né? Eu acho que o Doku deve ser um 4, alguma coisa assim. Mas, enfim, vai ser desta forma que talvez eu deixe o meu trio de Atena. Eu vou fazer a gameplay dele tudo 1, a gameplay dele tudo 3. E eu não sei se tiver mais upskill, eu faço uma outra gameplay dele também, beleza? Então comenta aí o que você achou do trio. Tem mais algum combo que eu não citei aqui sobre o trio? Comenta aí embaixo, quem sabe futuramente eu posso fazer alguma citação sobre o trio também. E aquela review completinha, falando de dicas, de combos, de parceiros, de counter, deve sair no vídeo de segunda-feira, se o banner for anunciado na segunda-feira, como é a previsão, beleza? Então, para mais vídeos, vocês estão ligados, vai ter alguns indicados nos cards, vai ter esses aí na tela também, valeu e fui!